Porque está muy popularizado unas coisinhas que fizeram. La fórmula castellana, ¿no? De gracias, pero bueno, en realidad es gracias. Gracias, muchas gracias. Aprovechar que alguien llegue para mí. Demasiado. Boa tarde. Vamos dar prosseguimento aqui nesses nossos encontros. Temos hoje aqui na mesa, começando aqui à minha esquerda, o Manuel Bragado de Vigo, que é professor, diretor da Revista Galega de Educação, colaborou em vários meios de comunicação, é editor na Ediciones Gerais e atualmente presidente da Associação Galega de Editores e secretário da Fundação dos Prêmios da Crítica da Galícia. Né? Bom, Antônio Maura, bastante conhecido também no Brasil. Antônio Maura é de Bilbao, é escritor, autor da tese sobre Clarice Lispector, o discurso narrativo de Clarice Lispector, da Universidade Complutense de Madrid, diretor da Cátedra de Estudos Brasileiros da Universidade Complutense, e coordenou números monográficos sobre a revista de literatura brasileira, El Paciente, Eurogaio, Antropós, e é coordenador da Revista de Cultura Brasileira e tradutor para o castelhano de Casa Grande e Senzala. E acaba de ser eleito sócio-correspondente da Academia Brasileira de Letras. Bom, aqui, eu só tenho que consultar aqui para não me enrolar, né, porque já são velhos amigos. Marco Lucchesi, que é poeta, uma pessoa que tem uma ligação também não tão antiga, mas suficiente para estreitar na nossa amizade, especialmente pela nossa paixão pela música. Ele atualmente é membro da Academia Brasileira de Letras, aliás, como eu sou da Academia Amazonense de Letras, portanto somos imortais, eu imortal regional, ele é nacional. Imortal porque não tem onde cair morto. Exatamente. Se ele cair morto, morre e não precisa ser imortal. Não precisa ser imortal. É poeta também, enfim. João Mino, que é um gentleman inglês que nasceu por acaso em Mossoró, no Ceará, da diplomacia brasileira, romancista, do qual eu tive a satisfação de publicar o seu primeiro romance, Sai Geral do Brasil, que ele me disse que vai ter uma nova edição, né, João Mino? Convivemos, nos conhecemos em Berkeley, quando eu fui escritor residente na Universidade de Berkeley, e desde então temos nos acompanhado aí pelo mundo. Queria ressaltar aqui que João Mino já teve testemunhos aqui da sua participação na difusão da cultura brasileira, né? Darlene fez essa referência, onde ele vai, é um dos diplomatas brasileiros que tem compromisso com a difusão da cultura brasileira. Até porque, por uma questão de sobrevivência, já que ele é romancista e sabe que se não houver essa difusão, não terá. A nossa mesa hoje vai tratar, a mesa agora à tarde, da questão que não deixa de ser da questão da difusão, quer dizer, a mediação como possibilidade da... como meio de difusão da cultura, a mediação entre as culturas, como forma de conhecimento também entre os povos. Essa é uma discussão clássica sobre o papel das culturas, que podem fazer as diferenças do ponto de vista da criação, da visão de mundo, mas que, na verdade, é um dos níveis que permitem a possibilidade de um povo conhecer o outro e, pelo conhecimento, de derrubar as barreiras de preconceito e enxergar a alma do outro, e o estabelecimento de um grande diálogo. Então, eu acho que esse é o grande tema que nós temos aqui. O Brasil tem muita dificuldade, nós já vimos aqui, não vou ser o primeiro, certamente não será o último para falar da nossa dificuldade de estabelecer esse diálogo cultural. Diria até que a nossa cultura tem uma repercussão no mundo, a revelia do Brasil, a revelia do poder
da estrutura política e administrativa do país. A música brasileira, por exemplo, na França, é uma das mais bem tocadas, provavelmente a segunda música nacional tocada nas rádios da França, e o governo brasileiro, felizmente, não fez nada nem contra nem a favor, muito pelo contrário. Essa dificuldade, eu pensei que o Mercosul ia permitir, o Brasil se integrando ao Mercosul, o Brasil se abrisse. A minha impressão é que a culpa é dos argentinos. Não é? Bom, na verdade, foi para mim que acompanhei a criação do Mercosul, foi uma coisa extremamente frustrante, na medida que não houve, algumas tentativas, por exemplo, a partir da Biblioteca Nacional, estabelecer um diálogo entre os escritores e poetas da América do Sul, e daí tivemos contato com poetas da Argentina, do Uruguai, do Peru, da Colômbia, de diversos países, mas o Brasil foi incapaz de exportar os seus poetas, embora esse país tivesse o maior interesse de receber os autores brasileiros. E daí para frente, nós, no passado, por exemplo, tivemos uma estreita ligação ao mundo teatral brasileiro com o Teatro de Buenos Aires. As duas grandes capitais produtoras de teatro, como Rio e São Paulo, tinham todas as peças que eram encenadas em Buenos Aires, se replicavam no Brasil, no Rio e São Paulo, e vice-versa, os autores brasileiros eram encenados no teatro na Argentina. Em algum momento aí das ditaduras militares, esse elo se quebrou e o país, esses diálogos não se estabeleceram mais. Aliás, o Brasil é um país que fica de costas para a América Latina, para os nossos companheiros da América Latina. Eu sei que o Portugal colabora um pouco com isso, a culpa dos portugueses nesse caso, porque os portugueses são contra a Castela, então passar, se a gente for levar a ferro e fogo a lusitanidade do Brasil, então nós vamos ter problema com os hispanos. Mas, brincadeira à parte, essa é uma das questões cruciais do Brasil. Até porque, do ponto de vista linguístico, nós estamos isolados no continente e o problema é do Brasil, que não tem tido capacidade de exportar sequer o seu português para os seus vizinhos, que teriam o maior interesse de ter o conhecimento do nosso idioma. E isso é tão grave que, se você for um brasileiro que tem uma doença terminal em Lima, por exemplo, e o médico lhe disser que você, para se curar, tem que ir numa livraria e comprar um livro em língua portuguesa, você vai morrer. Porque você não vai encontrar em Lima uma livraria que venda ou sequer tem uma estante de língua portuguesa. Isso é a questão do Brasil, que tem a incapacidade de fazer. Então, nós já estamos vendo que essa questão da mediação e do conhecimento entre as nações é, de fato, uma questão de vida e morte. E para resolver essa questão de vida e morte, eu gostaria de que começasse aqui pelo Manuel Bragado, que é um editor, portanto, ele tem também uma visão pragmática dessa questão. Por favor. Boa tarde. Eu sou um editor em língua galega e sou enamorado da cultura brasileira. Desde que viaxei por vez primeira por motivos familiares a Brasil. Eu teño unha familia que leva 50 anos, máis de 50 anos emigrados no Cabo Frío, onde foron construir unha familia, e a nosa familia brasileira forma parte das nosas vidas. Por eso, en moitas ocasións, temos escrito, temos que Brasil somos nós. Non hai diferenza cultural, lingüística ou mesmo dos sonhos que se podan compartir. Eso é o punto de partida. Cando o músico galego Carlos Núñez
falou comigo no ano 2005 para iniciar o seu proxecto de investigación ao redor das raíces comuns da música galega e brasileira. Falamos dun músico do Nordés, Antonio Nóbrega, que vocês conhecem, que é absolutamente desconhecido na Galiza, absolutamente desconhecido fora do que poden ser os ámbitos académicos ou dos brasilianistas ou estudosos. Mas, a pesar da similitude que a música de Antonio Nóbrega pode ter coa música medieval galega, é dicir, moi vencellado o Camiño de Santiago, son dúas realidades que están viradas de costas. Como sucede no ámbito da música, podíamos, se comparamos os catálogos dos editores galegos e dos editores brasileiros, podemos encontrar un fenómeno moi semellante. Vivimos virados de costas. Mesmo non nos coñecemos. Hai un mes, por vez primeira en Compostela, falou Vicente Paz. Vicente Paz é o director actual do grupo Leia no Brasil. Mas é un editor, que é un editor galego, que emigrou ao Brasil en 1964, que dirixiu as editoras Ática, Scipione, Escala Educacional, formou parte do grupo internacional Houghton Mifflin, e é un dos editores educativos máis importantes do Brasil. Visitaba a Galiza, o seu país, donde vivía, donde vive a súa nai, os seus irmáns, dúas, tres veces cada ano. Totalmente desconhecido en Galiza. Por vez primeira, os editores galegos tivemos a posibilidade de coñecer de primeira man a situación do mercado editorial portugués, que ten unhas variables e unhas dimensións verdadeiramente asombrosas para o que somos editores galegos. Claro, indudablemente, en Brasil véndense 450 millóns de libros cada ano. En Galicia véndense aproximadamente 11 millóns de libros cada ano, que non deixa de ser unha cantidade pequena. Se comparamos o número de libros que se venden por habitante en Brasil e en Galicia, pois veremos que a diferencia non é moi grande. É dicir, en Brasil pode ser aproximadamente 2,1 libros por habitante, en Galicia, pois, o dato é 2,81. Eso xa nos vai aproximando. É dicir, somos sociedades que aínda teñen importantes carencias de lectura. E hoxe ter importante no seu conxunto, aínda que indudablemente haberá un segmento da clase, un segmento da social, afortunadamente en Brasil, que terá un consumo moi moi elevado, e haberá probablemente unha maioría aínda da populación que digamos está carenciada con respecto a esta cuestión da lectura. Os nosos catálogos como editores presentan unha estrutura seguramente tamén moi semellante. Ambos os dous teñen unha gran dependencia do ámbito educativo, do ámbito educacional. E iso é probable porque Galicia é un país que leva apenas 30 anos no seu proceso institucional de recuperación da súa lingua, da súa cultura, especialmente no ámbito educativo, a pesar de algunhas dificultades que podemos vivir nestos últimos anos por razóns de carácter político. Ambos os dous sistemas editoriais, tanto o sistema de Brasil como o sistema editorial galego, danlle moita importancia, teñen moito peso tamén a edición dirixida de carácter para escolar, é dicir, o que pode chamar a literatura infantil e juvenil ou a literatura para adolescentes. E esa tamén é a razón pola que
a maior transferencia que existen entre os dous sistemas se establece por ese tipo de libros e de autores. Probablemente a autora máis coñecida en Galicia da literatura brasileira sexa Ana María Machado, que estuvo pasado ano aquí en Compostela no Congreso Internacional do IBI, que organizamos os editores galegos e os membros do IBI galego de Galix. Esta é a razón pola que dentro do noso catálogo para adolescentes a figura máis coñecida é a do desaparecido Sérgio Klein. Saben que morreu de forma un xoven autor brasileiro que tiña moito éxito os seus libros aquí en Galicia, da serie Poderosa, que, bueno, é unha serie para rapaces de 13, 14 anos, e que morreu de forma súbita no Brasil cando tiña 49 anos. Porén, no ámbito literario con excepcións moi destacadas, como sen dúbida é a de Nélida Piñón, onde está o seu romance A República dos Soños, afortunadamente constituíu na súa traducción por parte da editorial Galaxia un primeiro éxito popular dentro do noso sistema editorial. Son aínda escasos e insuficientes, digamos, as medidas de trasvase, de transferencia existente entre os dous sistemas editoriais. Non vou entrar no debate, que podemos facelo despois, de si compre ou non traducir literatura portuguesa cara ao galego. Isto é un debate moi presente na Galiza, que entendo que nestas xornadas estará sobre a mesa e logo podemos falalo. Eso poñolles tamén só un dato sobre a mesa. No ano 2010 apenas foron 8 títulos de lingua portuguesa traducidos ao galego. Foron máis de 400 de lingua castelán traducidos ao galego. É dicir, se fora o argumento de que son linguas que non son opacas para nós, que os falantes e lectores galegos podemos ser tamén lectores competentes en portugués ou en castelán, pois tamén habría razóns tamén para traducir máis do portugués e probablemente pois máis tamén da literatura publicada no contemporánea publicada no Brasil. Hai despois outra reflexión, que son os espazos de encontro. É dicir, por que sucede isto? Por que continuamos virados de costas e apenas son as comunidades académicas as que teñen máis transferencias? Probablemente é por, no caso dos editores galegos, é pola debilidade aínda do noso sector profesional. E tamén, non o podemos negar, quizáis por un certo desinterese dos editores brasileiros. Brasil, no ano 2013, será o país convidado en Frankfurt. Eso é unha noticia para este tema que estamos falando, absolutamente determinante. Eu levo indo dende hai 20 anos, todos os anos, a Frankfurt, o feito de protagonizar a feira constitúe unha posibilidade de apertura internacional insospeitada. Este ano foi Islandia quen protagonizou Frankfurt. A semana pasada estuvemos ali e as posibilidades que tuveron autores como Arnaldur Indridason, que saben que é un dos narradores islandeses máis coñecidos en todo o mundo, verdadeiramente foi extraordinaria. El tamén foi quen dixo unha frase que os editores galegos e a literatura galega debemos de protagonizar. Un país non debe de medirse polo nivel de
da súa economía, do, digamos, dos seus dividendos ou do poder dos seus bancos, senón terá que medirse polo poder que teñen os seus escritores, é dicir, o valor do sector da cultura, ¿no? E nós probablemente pues, non temos bancos poderosos porque saben que os bancos galegos que tiñamos pois perdémolos en estes días, entonces non valemos nada, pero sin embargo temos intacto aínda o valor da nosa literatura, ¿no? Entón probablemente eso é un nivel de mediación que debemos de poñer en valor a capacidade de transferencia de comunicación. Cantos libros, e remato, cantos libros e cantos autores galegos foron traducidos por editores brasileiros. Aí tamén as cifras son ben fracas. Realmente nós temos un autor importante, que é o Manuel Rivas, que editou originalmente toda a súa obra en galego. Eu son o seu editor na súa lingua. E afortunadamente pois é un autor que vai abrindo camiño no Brasil, e mesmo foi xa convidado en un par de ocasións con moi boa acollida. E refírome a autores contemporáneos, que son os donde a transferencia probablemente máis doada. Outra cousa é os clásicos, é dicir, están traducidos os clásicos galegos, Castelao, Rosalía, Álvaro Cunqueiro ou o Celso Emilio Ferreiro, corren polas librerías do Río ou pola FENAC de São Paulo, que creo que é a máis grande do mundo, máis grande incluso que as que hai en París. Algo habrá que pensar porque se produce iso, non? Bueno, pois eso tamén é unha responsabilidade de Galicia, ¿no? É decir, de Galicia como tal, si ten ou non capacidade e vontade de proxectarse sobre esa cultura da que formamos parte, porque eu, ese remato, parto desa idea común de que Brasil somos nós, somos un mesmo tronco, somos, digamos, unha mostra máis da diversidade do que a cultura da lusofonía. En todo caso, sempre a miña esperanza de que esta é unha situación que pode constituir unha oportunidade para Galicia. Nos, cando vamos a feira, a Bienal de Brasil, a que se realiza en São Paulo uns anos e Río outros, pois sempre temos a esperanza de constituir en algún momento pois un punto de interés ou de foco nun espazo tan querido por nós. Muchísimas gracias. Muito obrigado, Manuel Bragado. E é interessante que você, entre a análise muito pertinente sobre e essas comparações com o mercado brasileiro, passa aí por uma questão que eu, quando fui editor, sócio do Felipe na editora Marco Zero, e editamos alguns autores de Portugal, discutimos muito internamente se, isso antes também do acordo ortográfico, se deveríamos traduzir os portugueses para o Brasil ou manter, né, a sintaxe, especialmente as palavras que tinham significados completamente distintos do Brasil. E a nossa posição foi um meio termo, assim, algumas palavras absolutamente incompreensíveis, nós demos uma nota ao pé de página, o que é complicado para romance, porque dizem que romance com nota ao pé de página é que nem um paciente na UTI com aqueles aparelhos ligados todos, né? Precisa de aparelhos para sustentação da vida daquele texto literário. Essa questão talvez se possa ser levantada sobre a necessidade de tradução de autores galegos no Brasil e vice-versa, ou se são questões ligadas à apresentação da ortografia, que foram adotadas nas duas línguas, porque é a mesma, quando falada.
Enfim, talvez essa seja uma questão interessante na mediação a ser levantada. Então, eu queria agora passar a palavra ao Antônio Maura para tecer suas considerações. Obrigado. Antes de nada, eu queria agradecer a Itaú Cultural, Conexões, o Mapeamento, o Conselho de Cultura Galego e a Universidade de Santiago, especialmente a Carmen Villarino, que é a alma mater desta reunião. Sem ela, provavelmente, não estaríamos juntos e eu acho que obrigado é agradecer o que é necessário. Eu queria começar também marcando uma grande surpresa que eu teve no momento em que li o enunciamento da nosso encontro, da nossa mesa redonda, mediação cultural como diálogo. Aí comecei dizendo, mas a mediação é impossível uma mediação se não tem diálogo. E a cultura não tem possibilidade se não tem comunicação. Então nós estamos em uma redundância do diálogo. E minha pergunta é sempre a mesma, um pouco que levantou o João Almino hoje de manhã, é dizer, como que funciona esse diálogo da cultura, da mediação, esse diálogo duplo, por dizer assim, dentro de uma cultura global, onde o capital já não está localizado em uma nação, onde o livro já não está localizado em um país, onde através do internet, através do livro eletrônico, você pode pegar qualquer livro de qualquer parte do mundo em traduções piratas, não piratas, legais, não legais, é onde realmente a cultura, e não somente a cultura escrita, a cultura visual também e a cultura auditiva, está continuamente dentro de um mercado múltiplo. Então, há uns problemas que eu gostaria também, entre outras coisas, depois discutir, se é possível, não é? E também ver que nesse mundo global nós estamos vivendo realmente também uma nova revolução. O João Almino apontou o nascimento da imprensa, a imprensa de Gutenberg, eu apontaria também ao nascimento da fotografia, o nascimento do cinema. E quando nasceu a imprensa se falou o livro vai acabar, a literatura vai acabar. Quando se falou da fotografia se falou a pintura vai acabar. Quando nasceu o cinema falaram todo mundo, o romance vai acabar. E ninguém vai poder reconhecer o cinema. Mas o romance não acabou, a literatura não acabou, a pintura não acabou. E tampouco vai acabar, acho, neste momento. O que vai mudar. E vai mudar a forma do diálogo, e vai mudar a forma de apresentação. Talvez tenhamos que replantear as nossas fronteiras. Talvez tenhamos que replantear até as nossas línguas e as nossas identidades. Eu não sei. Ou talvez tenhamos que procurar as novas identidades. Em todo caso, como são perguntas que eu não tenho resposta de nenhum tipo, e porque, aliás, acho que não sei se alguém poderia responder, mas seria mais que outra coisa, hipóteses. Aí vou tentar me centrar em uma em minha história pessoal, que talvez um, quando olha para a sua própria biografia, talvez encontre respostas ou não encontre nenhuma, né? Porque a vida é a grande pergunta sem resposta, né? Então, se eu penso, por exemplo, qual é a minha relação com o Brasil, eu falo sempre, não sei, sempre uma grande casualidade. Nunca aconteceu nada premeditado. Eu não procurei nada realmente. Faz muitos anos, no começo dos anos 80, eu estava procurando trabalho e uma pessoa do Ministério das Relações Exteriores Espanhola me ofertou, em um momento determinado, um posto de trabalho como professor, professor convidado. Então, é o nome que tínhamos de Leitor, não é? Ainda se mantém esse nome de Leitor, em uma pequena cidadezinha do Brasil, chamada Fortaleza, no estado de Ceará. Eu não conhecia Brasil, não conhecia a literatura brasileira e não sabia onde ficava Fortaleza. A primeira coisa que eu tive que fazer é olhar um mapa para saber onde ficava Fortaleza, onde que eu ia a morar e viver os próximos anos da minha vida. E viajei a Fortaleza como um emigrante. Quase levava quase a caçola com os ovos, né? Porque não tinha nada. Tinha três malas e vamos tentar encontrar um lugar em Fortaleza e vamos ver como é isso de Fortaleza. E aí durante três anos eu estive morando lá, eu dirigia uma casa de cultura hispânica e aconteceu que nessa pequena universidade, num momento que Brasil viveu uma época muito convulsa e muito criativa, que é o final da ditadura, era
final do governo de Figueiredo, o começo do governo do Tancredo Neves, e foi um momento de uma grande efervescência cultural. Eu não tinha escolhido o tempo tampouco de minha ida ao Brasil, não tinha premeditado essa ida. Eu me encontrei com essa situação no Brasil. Um problema da inflação gravíssimo, um problema onde o próprio brasileiro está procurando sua própria identidade. E, de repente, dentro desse marco da universidade, eu tive uma grandíssima oportunidade. A oportunidade de conhecer grandes escritores que passavam por aí, que falavam desses problemas. Eu posso nomear a Jorge Amado, posso nomear a Nelly da Pignon, posso nomear a Eduardo Portela, Fernando Gabeira, Loyola Brandão, pessoas que apareciam na cidade, que nos reuníamos numa praça, que tomávamos um shopping, conversávamos, eu perguntando, ellos respondendo, também eles perguntando, porque ninguém sabia as respostas, como sempre. E aí se criou uma vamos dizer, um clima de amizades, né? Um clima de cordialidade, que foi o que, quando eu voltei para a Espanha, eu tinha essa lembrança. Mas quando eu voltei à Espanha, 3-4 anos depois, eu pensei, isto acabou. Então, vamos começar de novo a vida que eu tinha que começar de novo em Madrid, que tampouco era a minha terra natal. Eu nasci em Bilbao, no norte, no País Vasco. Aí, tentando começar de novo a vida, aí voltaram essas pessoas. Aí voltava Jorge Amado, e ligava para mim, porque talvez não conhecia muita gente em Madrid, ele ainda não tinha se traduzido na Espanha, ou muito pouco traduzido, e foi muito simpático, porque eu conheci, através de Jorge Amado, ao pai de Helena Losada, né? Porque sempre que Jorge Amado parava em Madrid, ia depois para Barcelona, sempre que parava para Barcelona, sempre voltava para Madrid. Então Jorge Amado sempre me dizia, não, agora vou ver seu compatriota Basilio Losada. Eu vinho de ver a seu compatriota Basilio Losada, né? Eu já tinha conhecimento de Basilio, quando conheci a Basilio fisicamente, eu falei, mas Basilio, somos amigos de faz muitos anos, né? Mas porque essa era, digamos, essa a política de Jorge Amado, quer dizer, ele era um grande exportador do Brasil, mas não exportava Brasil. O que estava é simplesmente mostrando a sua grande humanidade, uma humanidade, acho que é generosa, não é? Eu acho que uma pessoa que talvez agora não é tão badalada como na época, mas eu acho que, de alguma forma, a imagem do Brasil deve muito a Jorge Amado. Pelo menos durante 3 décadas, o Brasil visto na Espanha era o Brasil que estava escrevendo Jorge Amado, né? A Nelida Peñón apareceu. Nelida tinha escrito já A República dos Sonhos, mas não tinha publicado esse livro em espanhol. E nós tínhamos essa relação e se foi criando essas diferentes relações, né? E, de repente, um dia, o Jacobo Ciruela, que era, bueno, o filho da duquesa de Alba, ¿no? Mas ele era editor na época da editora Ciruela, não por filho da duquesa de Alba. Continua sendo editor, sim. Mas então tinha uma editora bem exquisita, que era uma editora que tinha nome de título nobiliário. Ele era conde de Ciruela e diretor da editora Ciruela. Depois já vendeu Ciruela, já o condado vai para uma parte e a editora vai para outra. Mas ele estava, quando nós conhecimos, ele estava muito preocupado por grandes países, não é? Ele sempre muito, a realeza, tudo é grande, não é? Ele falava, eu já tinha feito uma revista sobre China. Ah, tudo bem, China é bem grande. Temos que fazer uma revista sobre Brasil. É bem grande também. Aí nós viajamos para Brasil, ele me nomeou, eu não sei porquê, talvez porque eu tinha volto faz menos de um ano de Brasil, me nomeou e fomos para Brasil. Eu tive que fazer uma pesquisa realmente, a primeira pesquisa que eu fiz no Brasil foi através dessa revista El Paseante, foi justamente em colaboração com um escritor cearense que Carlos Emília Correa Lima, que não é muito conhecido publicamente, mas ele é uma pessoa muito sólida intelectualmente, que tem um tipo de literatura caótico, muito liberal, mas um cara muito legal. E ele, realmente, através dele, nós pudemos contactar com muita gente. Nélida, por exemplo, Nélida Peñón me apresentou a Marli de Oliveira, e Marli de Oliveira, através de não sei contactos, me apresentou a Olga Borelli, a última a companheira de Clarice Lispector. Através do Carlos Emilio conhecemos a Manuel de Barros, conhecemos um montão de pessoas, e eu continuava com essa grande imagem que
la rivista tenía que ser presentada por una grande figura. ¿Y cuál es la grande figura? Se lo llamaron. En la época no tenía otra grande figura internacional conocida en España. Ahí convencí para Jacobo ir para Bahía, nos encontrar con Jorge Amado y convencer a él que hiciera un grande artículo de entrada. Fuimos para Bahía, fuimos a su casa del Río Vermelho, la Rua Río Vermelho, nos encontramos con Jorge y cuando planteamos el problema, Jorge Amado dijo: más, vos están esquecendo que tiene un grande escritor aquí en el Brasil, ainda tal vez no conocido en España, que es quien que debe hacer la presentación, que es João Baldo Ribeiro. João Baldo Ribeiro ainda no tenía ido a Frankfurt, no tenía sido traducido para alemán, ni tenía sido traducido para español, y nadie conocía a él. Y fuimos para Itaparica, encontramos a João Baldo, explicamos el negocio, y faló, todo bien. Eu vou falar do canibalismo brasileiro. Não antropofagia, não? Você não confunda, é o canibalismo brasileiro. E assim se foi articulando essa revista. Né? A revista, eu acho que teve bastante sucesso na época, porque Manuel de Barros começou a ser traduzido, e eu acho, incluso, editado no Brasil, porque eu não via nenhuma edição de Manuel de Barros no Brasil na época, né? E comecei a ver que começava a ser editado no Brasil, editado na Espanha, e pois, eu falei, estamos fazendo uma coisa realmente original, né? Nós publicamos um pequeno poema que Olga Borelli me tinha deixado de Clarice Spector, e depois descobri anos depois que era o único poema que tinha Clarice Spector, e nós havíamos feito a primeira edição desse poema, né? E essas pequenas novidades, porque o Brasil era muito aberto, talvez aos estrangeiros, né? Ou talvez aos aristócratas, eu não sei, eu sempre ia de companheiro, né? Mas no caso é que aquilo, eu não sei se me deu prestígio ou não me deu prestígio, mas a partir de lá, um dia, de repente, ligaram para mim da revista do Uruguai, eu queria fazer uma revista sobre a cultura brasileira, não sei o quê, para aqui, para lá. Aí eu plantei, tudo bem. Se vocês querem se enfrentar à cultura brasileira, vamos nos enfrentar de um lado bem mais original, né? Não vamos falar de samba, não vamos falar de candomblé, não vamos falar de coisas muito clássicas ou de escritores. Vamos falar, por exemplo, da cultura das mulheres no Brasil. A mulher desde a Espanha sempre é vista como um objeto sexual, e mais se brasileira. Na época tinha até viagens sexuais lá. Tinha toda uma estrutura, digamos, a Espanha era começando a ser... a sair da crise, né? A sair da crise que antes de começar a crise, né? Aí fizemos toda uma exploração sobre a cultura feminina no Brasil e apareceram muitas mulheres realmente interessantes, realmente no cinema, nas artes plásticas, na música, na literatura, na poesia. Realmente foi impressionante as possibilidades. 3 minutos. Vou passar mais rápido, então. Esse foi o começo, digamos, dessa minha aventura, né? Aí depois chegou o trabalho da revista Anthropos com a Helena Losada. Depois chegou também a minha tese sobre Clarice Lispector, que não vou entrar em mais. Depois vinha a criação de uma cátedra de estudos brasileiros, que ainda está suspendida por problemas da crise, mas espero que possa se recuperar. E depois, quer dizer, andando o caminho, que sempre, como estou dizendo, um caminho fundamentalmente baseado na amizade. Porque os caminhos baseados na premonição, na organização cerebral, organizativa, você tem já mais ou menos um caminho que é ser diretor-geral, depois que ou quer ser professor, depois catedrático, não sei o quê. No meu caso, não, eu fui indo a bandas, ou seja, a golpes de vento, não é? Porque a amizade é assim. Eu ligo para você, você liga para mim, vamos jantar, ficamos contentes. Aí surgiu uma história, surgiu um projeto, surgiu uma aventura, né? E nessa grande aventura da amizade, pois continua, digamos, essa labor minha com o Brasil. Agora estou coordenando a revista Cultura Brasileira, colaboro com a Fundação Cultural Hispano-Brasileira em Madrid. E faz 2, 3 meses ligaram para mim um acadêmico dizendo que tinha sido escolhido como sócio correspondente da Academia Brasileira de Letras. E falei, puxa, aonde me vai levar esta amizade? Outra vez? Eu não posso, não vou dizer nada mais. Isso é tudo, obrigado. Bom, sobre como é que receberam, Antônio, o Conde de Ciruela,
no Brasil, não sei se por ser exatamente, aliás, conheci dessa época o Conte, mas já tinha conhecido sua mãe, porque ela foi minha madrinha no lançamento do Med Maria na Feira do Livro de Alicante, em 1980. Aliás, eu acho que eu vou ao casamento dela. Aliás, perdi o casamento dela, já foi. É, o Brasil, assim, provavelmente vocês não ficaram mais de um mês lá no Brasil, né? Mais ou menos. Mais ou menos, é. Porque a Brigitte Bardot, ela foi para o Brasil, foi badaladíssima. Um mês depois, o brasileiro diz assim, lá vem aquela chata da Brigitte Bardot. Eles recebem todo mundo bem, mas depois de um mês fica um problema. Bom, o Sting, lá vem aquele chato do Sting, né? Então, bom, eu vou passar agora ao Marco para fazer a sua participação. Boa tarde a todos os amigos. Vai ser, como sempre, muito breve para que haja espaço de respiração, né? E também de otimismo, porque se eu for enfrentar o tema que eu havia pensado enfrentar, eu saio muito pessimista, enfim, mas também não há outro modo de sair, já estando dentro dele. Então, se eu tivesse de entrar, não sairia. Se tivesse de sair, não entrava. Então, é melhor não dizer nada disso. Mas eu pedi uma licença poética e que será paga por meu amigo Claudinei. Quer dizer, eu vou fazer essa licença poética e, se não for boa, Claudinei pagará juros e correção e reembolso a todos os presentes. Vai ser muito breve. Se for horrível, pelo menos serve tudo à brevidade. Para não tratar dessas questões, porque um pouco ontem eu já havia tratado muito superficial e rapidamente, e aí fica cansativo dizer, e não tenho mais competência para isso, eu só queria contar um episódio muito breve, digamos, das culturas que nos unem, dentre elas a cultura árabe, mas de uma perspectiva ecumênica muito ampla, que foi justamente por isso que o Claudinei devia pagar a conta, quando nos conhecemos pela primeira vez, quando eu voltava de uma experiência muito importante, sobre a qual agora não quero dizer, mas que de algum modo nos unifica, uma parte profunda, peninsular, de que o Brasil e essa situação geográfica nos dizem muito, que é o mundo árabe. E eu tive algumas situações muito, muito intrigantes, muito bonitas, posso dizer dramáticas, pessoalmente falando, mas não vou tratar de mim, mas de uma figura muito, muito importante hoje, que está quase entrando para as listas do Prêmio Nobel e vive uma condição de... Tem que medir as palavras, porque vai pela internet, né? Tá bem. Vai. Não por mim, por razões que os senhores entenderam melhor. O nome dele, ele é um jesuíta, e o nome dele é Paolo Dall'Oglio, um jesuíta italiano, que naturalmente decidiu, num determinado momento da sua própria vida, abraçar o diálogo com o Islã. Mas nada de um ponto de vista, por favor, não fique aborrecido, não será nenhuma questão religiosa, mas isso é uma metáfora para a gente dizer outras coisas e não bater nessas situações que agora não desejo. Paulo encontrou um fortim romano, abandonado já, fundado no século X e abandonado pouco depois, com algumas pinturas de rara beleza, mas muito comprometidas, todas elas. E havia sido criado por o chamado Marmussa al-Habashi, que quer dizer Marmussa é São Moisés, Habashi, que é uma coisa que não se usa mais, Abishim, como se dizia antigamente, Abissínio, mas que hoje não se deve dizer mais, que queria representar a Etiópia. Moisés, o Abissínio, saiu justamente daquela igreja tradicional, igreja negra, ortodoxa, último bastião davídico na África, porque onde havia muitos judeus. Enfim, um lugar muito, muito interessante, para além das culturas fortes, como se dizia em certos momentos, camítica, mas também é um nome péssimo, mas tudo é péssimo e continuemos. Paulo fundou aí, então, uma comunidade muito bonita, chamada Comunidade de Al-Halil. E nessa comunidade ele reuniu, num deserto, é importante dizer que fica no deserto a uma hora da cidade de Nabak, e o fortim está construído justamente entre dois desertos, o que já é um princípio de uma mediação mais que geográfica, mas eminentemente cultural, porque do lado de cá, da fortaleza, mosteiro, está o deserto de pedra, que é o deserto tipicamente sírio, dos monges atléticos da Síria, os que não se moviam por muitos anos, que viviam sobre as árvores, etc. Vocês todos conhecem bem, São Simeão Stylita era de lá. E diante de um abismo, porque o convento está justamente colocado sobre um abismo, vê-se o deserto de areia, que é o deserto tipicamente muçulmano, o deserto dos místicos muçulmanos. Como sabemos todos nós, os místicos, esses muitas vezes não precisam de mediações, porque, não obstante as fronteiras de um pertencimento, os místicos conseguem dizer coisas importantes e encontrarem-se entre eles. Um desses exemplos, e não é senão o poeta Rumi,
Jalaluddin Rumi, e Rumi dizia umas coisas muito bonitas, entre as quais: o que fazer se já não me, se não me reconheço? Não sou judeu, cristão ou muçulmano, venci o dois, não sou da terra, não sou do ar. Um poema lindíssimo que agora cortado assim. E Paulo lançou justamente nesse espaço um lugar de encontro. A língua escolhida para a convivência é o árabe, uma língua, nesse caso, língua de exclusão reinclusa, dentro de uma perspectiva teológica, que não é o espaço, e seria de mau gosto desenvolver isso, que não é o caso. Por outro lado, não abdica do mundo cristão, mas é profundo leitor do Alcorão e todas as sextas, para desespero dos cristãos ortodoxos, no sentido negativo e não positivo, fazer uma bênção especial para aqueles que se dirigiam à Meca. E também, dentro dessas mesmas proporções, a leitura dos livros judaicos e de um ponto de vista, sobretudo, do Antigo Testamento, não causava uma grande simpatia para, por exemplo, os muçulmanos, que eram também acolhidos nesse espaço, tal como os judeus e cristãos. A perspectiva de Paulo lançou dois livros absolutamente extraordinários, dentre os quais um é A Esperança no Islã, que é um livro lindíssimo, que é uma tese que trata da 18ª a surata do Alcorão, que é justamente com a dimensão da esperança, de que Ernest Bloch, por exemplo, não iria discordar absolutamente, bem ao contrário. Ressurreição depois de 300 anos e uma ressurreição para um diálogo pleno. E outro lado, um outro livro também lindíssimo, chamado Do Lado do Islã e Apaixonado por Jesus. São dois livros lindos, mas por que eu quis falar de Paulo? Porque Paulo agora viveu e terminou com um grupo muito expressivo, no meio do nada, movido por uma gratuidade absoluta na promoção de um diálogo, lá onde diálogo e mediação são formas absolutamente dramáticas de levar o processo adiante, acabou de fazer o jihad espiritual. Jihad é uma palavra que causa arrepios, mas jihad se divide em duas partes, o pequeno e o grande. O pequeno é esse das guerras, que é abominável, obviamente, não há como fazer qualquer tipo de defesa extremista, não há espaço no mundo como o nosso, e já vou terminando. E, por outro lado, é justamente o jihad, o maior, que é o jihad contra essa coisa difícil que somos nós, seres humanos, imaginações difíceis, complexidades, baixezas, né? E a possibilidade de dar um novo rumo permanente, né, a uma administração muito complexa, né? São as nossas vaidades, nossas perplexidades, assim, diante dessas fragilidades, sem culpa, porque estamos no mundo cristão, não há culpa, não há transmissibilidade da culpa e não há psicanalistas. Pois bem, o que Padre Paulo faz nesse momento é uma chamada profunda daquilo que se está vivendo hoje na Síria. É um momento extremamente dramático. A comunidade internacional parece ter esquecido a Síria, e eu poderia continuar dizendo isso, mas termino dizendo ao Brasil um caso muito importante. Prometi que era uma metáfora, o Claudinei pagava, e eu já estou terminando. Que é um episódio muito interessante, que está numa tese antiga sobre aquele grande, não é gangster, não é santo, não é taumaturgo, é tudo isso e menos e mais que isso, que era o Cavalcante, né? Como se chamava, Claudinei? Tenório Cavalcante, conhece do seu tempo, não, né? Tenório, para quem não sabe, era um homem que andava com uma metralhadora, cujo nome era Lurdinha, uma capa preta, né? Era um homem que fazia as mediações, e uma vez ele estava candidato na UDN, sobe ao carro, e faz, que é o contrário, é o Pandan, né? Paulo Dall'Oglio, desse processo. Então falava um senador cujo nome não pronuncio, e ele dizia, e o senador usava mesóclise, espróclise, ênclise, e tudo, latinismos, né, etc., né? Como isso ia acontecer porque era a primeira vez que esse senador, que é um senador muito importante da República, com características específicas das quais tomo distância, mas que assim mesmo não deixo de respeitar, ia falar ao público. E o público aplaudia, porque falava bonito, mas ninguém entendia nada, o que é melhor para aplaudir, inclusive, porque funciona bem. E aí chegava o locutor e dizia, essa é a parte dramática, e agora com vocês, o doutor Tenório, que vai explicar tudinho o que o senador disse. Aí entra no Brasil um drama sobre o qual eu precisava não falar, enquanto que Paulo Dall'Oglio, na verdade, abdicando de uma perspectiva dele, ele fazia o que fazia o grande intelectual, um dos maiores intelectuais franceses para o diálogo, que não é Garrodi, mas foi Massignon, e aqui eu termino. Massignon, no tempo, ele era ortodoxo, no tempo, depois de uma brilhantíssima questão das mediações culturais, absolutamente fascinante, com riscos de vida. Não era para CAPES, não era para CNPq e bolsas, não. Era um projeto de vida muito arriscado, diga-se de passagem. Num momento em que a polícia francesa fazia a delicadeza de jogar cadáveres de argelinos executados nos rios, no Sena, Massignon, isso que realmente é absolutamente comovedor,
ia lá, num tempo de proselitismo, de coisas menores, sequestros culturais e desrespeitos, chegava e dizia assim, pegava os cadáveres e lhes dava a extrema-unção, mas não a extrema-unção ortodoxa, porque seria uma espécie de proselitismo, não après la lettre, né, mas après le corps, né, mas, e os bendizia num ritual a que eles haviam pertencido. Isso é um sentimento superior de mediação, em que não há outro interesse senão uma tentativa de não eclipsar a alteridade. Muito obrigado, Claudinei paga a conta. Bom, eu quero confessar que toda vez que eu ouço o Marco, eu quero me candidatar para a Academia Brasileira de Letras. Só um poeta como o Marco teria capaz de ter esse olhar. A academia, né, que fez isso, tem que cuidar para não tirar. Certamente, a academia pode tirar, então. Certamente. Mas o fato dela não ter polícia e ter aceito você, já quer dizer alguma coisa. É, só um poeta com o olhar que o Marco tem seria capaz de observar e trazer para essa mesa de mediação um olhar como este, num dos espaços mais complicados no século XXI de estabelecimento do diálogo, que é a intersecção dessas três culturas que estão ubicadas, para usar uma palavra espanhola, né, que estão postas num cruzamento hoje de três culturas também, né. Então, é surpreendente, eu acho que serve como um paradigma para o nosso diálogo, que torna até pequeno essas questões dos galegos, dos brasileiros, dos portugueses, da interação com a Europa. O caminho é muito menos complexo, diria eu. Então, eu passo agora a palavra ao João Almino. Em primeiro lugar, eu quero agradecer as palavras generosas do Márcio, quando me apresentou, que vão por conta da nossa velha amizade. E, bom, e agradecer especialmente a Carmen Vilarim, a nossa mulher ponte, como foi definida ontem, portanto, o símbolo dessa mediação aqui para nós, e ao Claudinei Ferreira, pelo convite que me fez, ao projeto Conexões, que eu acompanhei desde o começo. Então, um prazer para mim muito grande de continuar aqui presente, junto com Conexões. Depois dessas palavras do Marco Lucchesi, eu fiquei um pouco intimidado a seguir o roteiro que eu tinha anotado aqui, realmente bastante pedestre a partir das questões menores, mas ouvindo, achei que seria interessante fazer um comentário que pode servir um pouco de diálogo com ele, e que me ocorre dizer o seguinte, é algo, na verdade, sobre o qual eu já escrevi, então também tenho um pouco essa ideia amadurecida na minha cabeça, que a civilização, na verdade, não deve ser encarada como um dado. Termo mesmo de civilização. A civilização é um processo, sempre, né? E, inclusive, todas aquelas que são consideradas as grandes civilizações, elas, na verdade, foram o produto de um diálogo, e, inclusive, de uma incorporação de muitos traços de outras civilizações ou culturas. Quer dizer, o que nós podemos dizer que é, digamos, a civilização ocidental, que muitos centraram na Europa, né? Ela é, na verdade, um conjunto de coisas. Ela é uma encruzilhada. Quantidades de influências, por exemplo, orientais, chinesas, a própria imprensa, a gente não poderia pensar sem a contribuição da China. Então, na verdade, a civilização é isso. É uma encruzilhada, é um conjunto de experiências, é o produto já de um diálogo, e é um processo sempre, é algo que está sempre em mudança. Então, nesse sentido, não faz, quer dizer, não caberia entrincheirar-se nas civilizações e nem nas culturas. Faz mais sentido, claro, pensar no diálogo entre elas, mas deve ser sempre um diálogo em que haja uma troca, uma permeabilidade, digamos, né? Então, essa é uma ideia. A outra, que está um pouco associada a essa, e às vezes há muito essa discussão, né, relativistas, universalistas, esse tipo de coisa. A minha ideia é a seguinte, é de que, na verdade, cabe sempre, eu acho,
deveria, pelo menos é a minha concepção, pensar na possibilidade de universalização. Mas partindo sempre da premissa de que a universalidade não tem um centro. Quer dizer, a universalidade não está centrada na cultura ocidental, ela não está centrada na Europa, ela não está centrada nos Estados Unidos, ela não está centrada em nenhum lugar em particular. Ela é apenas uma possibilidade. E essa possibilidade de universalização, ela pode existir a partir de qualquer centro. É o que eu, na verdade, em geral, tenho procurado definir como um universalismo descentrado. E, na verdade, esse universalismo ele tem que aterrissar em algum lugar, porque não há possibilidade, tampouco, de universalização sem o local. Sem o local. Quer dizer, é a partir da aldeia, realmente. É a partir de cada lugar que é possível essa universalização, que é possível o diálogo. Senão, não há possibilidade de troca. Quer dizer, se a universalidade for só uma abstração, algo que não está, digamos, localizado, então não há o que trocar, quer dizer, não há moeda, digamos, de troca. Né? Então, eu acho que essa é uma premissa básica do diálogo. Né? E com isso eu, enfim, pensei em um pouco comentar de uma maneira talvez um pouco mais abstrata, mais geral, naquilo que de maneira tão bela, digamos, o Marco disse aqui, a propósito do diálogo entre a chamada cultura islâmica, né, e a tradição judaico-cristã. Bom, vou agora àquilo que eu, digamos, tinha anotado aqui, que são, enfim, talvez aspectos menores aqui, mas ainda assim, talvez interessantes para pensar essa ideia da mediação e do diálogo, digamos, especialmente em relação à literatura. Ontem o Claudinei mencionou aquele projeto que ele mandou lá para o Pedro Meira Monteiro, né, e recebeu uma bela resposta do Pedro Meira Monteiro, disse assim, o que aconteceu na primeira aula que você pretendeu dar sobre literatura brasileira no exterior. Eu, por acaso, passei por essa experiência, porque num determinado momento, na qualidade de escritor, na verdade, eu fui convidado pela Universidade de Berkeley para dar inicialmente um mini curso, depois acabei ficando lá como professor visitante durante algum tempo. E, então, montei a ideia do curso, o que eu pretendia fazer, e achei, bom, para dar um curso sobre literatura brasileira, claro, tenho que começar com aquela coisa muito básica, o fundamental de literatura brasileira. O que, que deve ser? Bom, vou começar, obviamente, dando o curso falando sobre Machado de Assis. Pensando, porque é a coisa básica, elementar, que se esses alunos não conhecerem Machado de Assis, obviamente tem que conhecer. Então vamos começar com Machado. Comecei a dar o meu curso, aí quando já estava assim, uns 15 minutos de aula, e era uma turma grande, porque no contexto universitário norte-americano, era de fato uma turma grande, eram 30 alunos, era o primeiro dia de aula, então é um dia que depois eles podem desistir do curso também, tal, mas enfim, aquele dia estava lá 30 alunos. Aí, depois de 15 minutos, uma aluna pede a palavra, me interrompe, assim, muito bem, eu vou ouvir o que, é que ela tem para dizer. A pergunta era a seguinte, professor, o senhor podia, por favor, começar dizendo a que século pertence esse escritor brasileiro? Então, eu parei e me dei conta, olha, a ignorância é muito maior do que eu podia imaginar. E aí eu perguntei, vocês conhecem? Enfim, realmente havia uma ignorância total em relação a Machado de Assis na turma. O que me faz dizer, né, que, de fato, temos um trabalho enorme pela frente, quer dizer, mesmo em relação àquilo que nós temos chamado aqui do cânone, dos grandes nomes, dos grandes escritores, e que é algo que continua sendo importante, quer dizer, não vamos, porque é também importante você, né, discutir outros autores, os contemporâneos, colocar em diálogo não só as universidades, mas até as sociedades em si, não vamos desconhecer também a importância desse cânone que serve, às vezes, para um diálogo de muito longo prazo. Digamos, Cervantes é uma peça importante de um diálogo, que podíamos chamar de um diálogo cultural. Até hoje, Cervantes continua dialogando conosco, eu digo com
aqueles que não têm a cultura, né, da castelhana ou da língua espanhola, para todos nós, Cervantes continua sendo importante. Foi importante, inclusive, para a nossa própria literatura, né? O Fuentes, num livretozinho chamado Machado de la Mancha, né? Menciona a importância do Cervantes, até mesmo para o Machado de Assis, quando ele, os únicos seguidores do Cervantes, aliás, o único, segundo ele, nas Américas, no século XIX, foi precisamente Machado de Assis. Mas, enfim, esse diálogo, que é um diálogo de longo prazo, um diálogo com Goethe, com Cervantes, né, com Camões, com Machado de Assis e tal, eu acho que é um diálogo importante. Mas, além disso, eu acho que seria importante que nós retirássemos as nossas literaturas e as nossas culturas de gavetas isoladas, específicas, né? Primeiro, por causa daquele comentário que eu fiz aqui no início, que existe um pouco essa universalidade dos conceitos, mas eu acho que às vezes é muito mais fértil você colocar, ou por temas, literaturas em contato com as outras. Isso, obviamente, as universidades já fazem, através, por exemplo, da literatura comparada. Mas eu acho que faz sentido você fazer isso de uma maneira muito ampla. Quer dizer, você, quando faz estudos de gênero, por exemplo, não é necessário que você, de fato, estabeleça barreiras rígidas, digamos, nacionais, né? Então, nesse sentido, às vezes, não precisaria você pensar numa literatura, de fato, nacional. Quer dizer, não é necessário você sempre estar pensando numa literatura brasileira, por exemplo. Às vezes, o importante é você simplesmente realçar o trabalho de um escritor brasileiro, ou até, através de um trabalho antropológico, você destacar a fala brasileira, que não é necessariamente de um escritor de renome, assim por diante, no contexto de um estudo mais amplo que você faz de qualquer que seja o tema. Então, sair, portanto, dessas gavetas. Eu, aliás, sempre que eu pude, por exemplo, no contexto mesmo universitário, quando tive a possibilidade de fazer isso, eu tentei trazer brasileiros para um diálogo que não fosse estritamente baseado nessas fronteiras, digamos, nacionais. Que às vezes é muito mais fértil. Por exemplo, você traz um filósofo, por exemplo, em vez de você pedir que aquele filósofo fale para um público estrangeiro sobre uma tradição filosófica brasileira, às vezes é muito mais interessante você colocar aquele filósofo junto com outros filósofos estrangeiros discutindo uma questão que não é necessariamente estrito senso brasileira, né? Você, sei lá, discute Spinoza, então tem um brasileiro ou uma brasileira especialista em Spinoza, coloca aquela pessoa do lado de um francês especialista em Spinoza. Eu acho que isso é uma coisa interessante e algo que nós devemos explorar, pensando, digamos, na mediação que pode ser feita pelas universidades e outras instituições. Bom, claro que essa mediação de que nós estamos falando também deve transcender essas instituições de que eu mencionava, que deve transcender, por exemplo, as universidades. Mas a literatura, de fato, serve digamos, a esse conhecimento mais amplo. Quando um livro é lido, né, enfim, num outro país, se ele, de fato, é um livro ao qual o público em geral possa ter acesso, ele, obviamente, cria uma imagem mais ampla sobre aquele país. Aqui já se mencionou, por exemplo, o caso do Jorge Amado e outros, mas eu acho que quanto mais ampla seja a difusão da literatura, obviamente mais possibilidades pode haver de um conhecimento recíproco, né, entre os povos. O Antônio Maura mencionava ainda aqui algo que eu reputo realmente de grande importância, que é o fato de que, mesmo no nível institucional,
É muito importante que o contato seja, digamos, pessoal, né? Nada substitui esse contato. Então, por exemplo, as instituições mesmas, quando elas organizam eventos, etc., faz uma grande diferença você colocar pessoas em contato umas com as outras. Porque aquilo cria realmente um diálogo ao longo do tempo. E isso gera realmente projetos adicionais e, portanto, um diálogo maior entre países e, enfim, entre povos, no fundo, em última instância. Um outro ponto aqui que foi discutido e ontem, eu acho, e que eu anotei aqui como sendo uma ideia que valeria a pena a gente explorar um pouco mais, é a seguinte, aliás, hoje também se mencionou um pouco isso, é a relação que pode ter esse diálogo entre culturas e a visibilidade que tem a cultura de um país no outro com a expressão econômica, por exemplo, desse país. É bem verdade que é o seguinte, a importância econômica de um país não determina a qualidade de sua produção artística, isso jamais, né? Então, nós temos quantidade de exemplos de países pequenos, por exemplo, a Irlanda mesmo, uma grande produtora de obras literárias, com grandes autores. Então, do ponto de vista da qualidade, realmente não há nenhuma relação. Agora, do ponto de vista da divulgação, sim, pode haver. Na medida em que um país ganha maior visibilidade no exterior, por exemplo, do ponto de vista econômico, às vezes a sua cultura também, a sua expressão artística passa a ter uma visibilidade maior. Isso explica, por exemplo, nos dias de hoje, a visibilidade muito maior que está tendo do que há muito tempo atrás, a cultura chinesa contemporânea, as artes plásticas chinesas, só para dar um exemplo, né? Então, desse ponto de vista, eu acho que o Brasil está vivendo um momento de oportunidade ascendente. Me parece que a situação brasileira hoje em dia propicia talvez uma maior visibilidade, ainda no início do processo. Mas é possível que isso venha a acontecer. Nós, de fato, como dizia o Marco Lucchesi, nós importamos ainda pouco no Brasil a cultura alheia, as literaturas de outros países são pouco assimiladas no Brasil. Mas já estamos numa situação bem melhor do que a de países que são hoje em dia as grandes potências econômicas, que por esta razão se esmeraram, né? Coisa que eu espero que não aconteça jamais conosco. Então, por exemplo, nos Estados Unidos, Darlene conhece isso muito bem, somente 3% das obras literárias são traduzidas, são traduções. Então, basicamente, só circulam nos Estados Unidos livros que são produzidos originariamente em língua inglesa. Não necessariamente lá, às vezes na África do Sul, na Austrália, etc. Mas é o universo da língua inglesa, única e exclusivamente. O que eu acho que é algo muito empobrecedor, né? Mas esse fechamento, digamos, esse isolamento no fundo, apesar de ser um universo tão grande da língua inglesa, não deixa de ser um isolamento, gera uma espécie de impenetrabilidade, temos da nossa própria literatura nos Estados Unidos, que entra nas universidades pelos departamentos de espanhol e português, mas não entra, por exemplo, no mundo editorial, de maneira geral. Recordo que eu me interessei num determinado momento em verificar o que estava sendo produzido, o que tinha sido produzido, por exemplo, em matéria de poesia, né, em meados da década de 90. A primeira antologia do João Cabral de Melo Neto foi publicada nos Estados Unidos em 1995, de maneira muito, muito tardia. A única antologia de poesia brasileira que havia naquele momento tinha sido publicada em 1972. O poeta mais jovem da antologia era o Haroldo de Campos, né, uma antologia que tinha sido organizada pela Elizabeth Bishop. Então, era urgente se fazer alguma coisa, enfim, na verdade, trabalhei até um pouco em projetos novos naquele momento e conseguimos fazer alguma coisa. Mas, certamente, nós devemos fazer um esforço de política cultural para corrigir essa defasagem, digamos, que existe
entre a produção cultural brasileira, que já é uma produção substancial, e o seu desconhecimento fora do Brasil. Se nós formos pensar nos modelos, obviamente, de política cultural, nós vamos verificar que o Brasil está anos-luz de distância de países com políticas culturais bem estabelecidas. Com isso, eu não penso nem em países desenvolvidos que têm uma grande tradição de política cultural, como a França, por exemplo. Não vou entrar nesse mérito porque não vamos, né, nos comparar com a França. Mas, por exemplo, poderíamos nos comparar com o México, né? O México é um país que tem uma enorme tradição de política cultural, é muito eficaz. É, o Brasil acho que teria tanto quanto o México, digamos, para mostrar no exterior, muito especialmente na área de literatura, e nós fazemos muitíssimo pouco relacionado com o que faz o México. Por exemplo, no México, por exemplo, quando um escritor publica um livro no exterior e quer participar, digamos, de uma mesa redonda organizada no exterior a propósito do seu trabalho, é quase automático que o Estado mexicano dá apoio para que aquele escritor participe daquele encontro no exterior. Isso não existe no Brasil. Na verdade... Dois minutos. Tenho dois minutos? Então, vou resumir assim, muito brevemente outras coisas que eu diria aqui, que é o seguinte, quer dizer, o Brasil optou por uma descentralização, né, de sua política cultural através das leis de incentivo à cultura. Na verdade, o Conexões e Itaú Cultural são um pouco resultado disso, né, porque se não houvesse essa descentralização, se não houvesse o acesso, por exemplo, que os bancos e Itaú Cultural têm a esses recursos da lei de incentivo à cultura, esse exemplo aqui do Interlocuções não existiria. Então, existe, digamos, essa política cultural descentralizada. A política cultural mais direta, ela tem sido muito tímida. Embora, e aí eu não vou me estender sobre isso, porque outras pessoas aqui presentes conhecem até melhor essa situação, embora recentemente, eu acho que, sobretudo da Fundação Biblioteca Nacional, elevou muitíssimo o volume de recursos à disposição, por exemplo, de traduções de obras brasileiras no exterior. O próprio Itamaraty está também realizando um trabalho, agora, por exemplo, em relação às feiras, às grandes feiras que vão ocorrer nos próximos anos, houve até uma pequena distribuição de tarefas. Por exemplo, o Itamaraty resolveu se especializar, digamos, no apoio que será dado à Feira do Livro de Bolonha, que vai ser daqui a 3 anos, né, que é voltada para livros infantos juvenis. Então, Itamaraty, aparentemente, na área do livro, vai dar apoio ao infanto juvenil. A Biblioteca Nacional, obviamente, vai dar um apoio maior, digamos. E, obviamente, as feiras são um instrumento importante desse trabalho de divulgação da literatura brasileira no exterior. Mas disso, aliás, o Márcio sabe muito mais do que eu. Eu vou ficar por aqui para ficar dentro do meu tempo. Muito obrigado. Bom, eu gostaria de saber se algum participante aqui da mesa gostaria de fazer algum comentário sobre a fala de algum participante, ou abrimos para as perguntas no auditório. Então, abrimos. Você gostaria de fazer, Marco? Então, vamos abrir um diálogo aí com o auditório. Passamos a bola para o auditório. É o Carlos. Um pouco, Carlos. Não tenho voz suficiente. Está referido ao que comentou agora o Carlos, João te apresenta. Dá agora. Faça a apresentação. Está referido ao que falava o João Almino agora. Eu acho que é uma perspectiva particular, igual não compartida, mas a comparação com o México deixou-me realmente surpreendido. É verdade que existe no México esse autorreconhecimento de portas para dentro da sua própria literatura quando sai para fora. Mas a minha perspectiva, e aqui outra xente seguramente com mais opinião do que podo ter eu, inclusive na España, a recepção da literatura mexicana, mutatis mutandis, e apesar da facilidade da língua, é moi semejante, normalmente semejante, a brasileira.
Não sei se é compartido por outra gente aqui que terá essa opinião. Não sei se me estou a explicar. Quer dizer, é certo e concordo plenamente com esse autorreconhecimento desde dentro de México. Mas realmente, o que é a presença da literatura mexicana? Bueno, podo poner un exemplo que seguro que Manuel Bragado coñece mellor do que eu. É dicir, a Seix Barral, que está agora tamén, acho, no Brasil, mas que está no México, etc. Os autores que edítala, a maior parte deles non chegan acá. É unha cosa realmente curiosa. E algúns, absolutamente, bueno, unha opinión particular, absolutamente extraordinarios e tremendamente recoñecidos no ámbito mexicano. Non sei se non hai unha certa sentimento autártico, non sei se me estou a explicar. Era isto. Posso só comentar rapidamente? Eu não, quer dizer, não, você saberia melhor do que eu falar desse assunto, a recepção das nossas literaturas aqui. O meu comentário não tinha a ver com o resultado das políticas, né? Era apenas com a forma, né? Quer dizer, eu diria o seguinte, no caso do México, a política cultural é uma política cultural estatal. É uma política, por exemplo, há, por exemplo, um grande volume de recursos à disposição do Estado para que o Estado, de maneira direta, intervenha na publicação, em primeiro lugar. Há mais recursos no México para a publicação de livros com apoio, por exemplo, da Secretaria de Educação, a Conaculta, Secretaria de Educação, e mais recursos também para a promoção do livro e dos escritores mexicanos no exterior. E no Brasil, esse volume de recursos é bem menor. Embora exista no Brasil um volume substancial de recursos à disposição da cultura de maneira indireta, através da Lei de Incentivo à Cultura. Bom, antes de passar ao Suso, que pediu para participar, eu gostaria de fazer um comentário curioso sobre a relação dos autores brasileiros com as editoras da Espanha, especialmente Madrid e Barcelona, porque eles dificultam muito a nossa difusão na América Latina. Os contratos que nós assinamos aqui, somos obrigados a contratar para o espanhol. Portanto, fica dificílima a difusão na América Latina, porque os livros espanhóis até chegam em alguns países caríssimos, que são livros importados. Eu, por exemplo, minha agente, ela levou pelo menos 3 anos para conseguir convencer a Ediciones B a autorizar a tradução do Galvez, Imperador do Acre, para a Bolívia, onde gloriosamente foi lançado no ano passado, porque se há um país que pode entender esse romance tão bem quanto os brasileiros, são os bolivianos. E, de fato, o lançamento foi uma coisa assim, maravilhosa, na feira uma feira do livro, em Santa Cruz de la Sierra. E as críticas são extraordinárias, porque eles consideram o episódio que o romance fala um dos momentos mais vergonhosos da República Boliviana, e ao mesmo tempo foi uma discussão muito interessante até sobre a situação hoje política que passa a Bolívia. Mas foi uma guerra com minhas editoras espanholas, porque eles não admitem que possam dividir o idioma com um pessoal lá do Alemar, né, que fica perdido lá pelos Andes, né, por ali e tal. Suso. Obrigado. O que aconteceu nos últimos anos na relación da España coa América de fala castellana, de fala española, foi un fenómeno novo que ten a ver con estrategias de Estado e tamén co mundo dos negocios. Houve un madurecemento das empresas españolas nas últimas décadas, tanto as empresas da construção como empresas energéticas, como tamén as empresas relacionadas coa comunicação, edição e a ideologia. Dentro disso, compreenderam que havia um mercado e um público, além do trabalho institucional que faz o Instituto Cervantes, que é um trabalho ten o seu rendemento para a lingua, para o Estado, para a España. Além disso, houve tamén unha estrategia empresarial das empresas españolas radicadas en Madrid e en Barcelona, tanto unhas como outras, especialmente dois grupos de edição, que son o grupo Prisa, e o grupo Planeta, que acharon que aí poderia haber un grande mercado.
e fixeron en paralelo, de unha forma moi rápida, unha verdadeira ocupación e case eliminación da edición en cada país. Os autores, eu teño comentado isto con outros autores de por ali, deses países, e para eles a consecuencia foi unha certa frustración, porque eles pensaron que desa maneira, fichando por as editoriais españolas, habían ser editados na España e desa maneira na Europa, consecuentemente, e o que resultou foi iso, que cada un deles ficou isolado no seu país, e no seu país e nas mãos dunha editorial que non tiña interese en movelos. Tamén é certo que houve un efecto de volta. Pódese dizer que nos últimos anos, desde o punto de vista cultural, a España é menos española e máis hispanoamericana. Conservase como referentes ideolóxicos os touros, as touradas, as corridas, o folclore dos xitanos andaluces, mas cada vez máis ten unha maior presencia nos medios de comunicación os escritores mexicanos, certos escritores mexicanos, aqueles polos que fan unha aposta editorial, ou escritores peruanos ou argentinos, aqueles que entran nas estrategias editoriais. Este é un fenómeno articulado, realmente un certo éxito da planificación e de conseguir uns objetivos tanto económicos como culturais e ideolóxicos. O Brasil, acho eu que ten unha situación mental, o Brasil mental, pois ten unha certa situación traballar coa súa cultura. Hoxe en día xa non hai a discusión con Portugal de quen é a lingua. O Brasil sente, entendo eu, que a lingua xa é súa sen máis. Non pensa no tema de quen é dono da lingua. Ese tema, acho que, entendo eu, que está superado na práctica, non? Mas non ten autoridade bastante moral sobre a lingua como para facer unha estrategia como, por exemplo, os Institutos Cervantes. E iso, do mesmo modo, tamén probablemente actúe dentro das empresas da comunicación. En todo caso, eu, como dicía pola mañá, entendo que o Brasil dicía que era dramáticamente contemporáneo, a diferencia das nosas culturas que están se transformando terriblemente, pero aínda herdan na ideoloxía esquemas decimonónicos, esquemas institucionais. O Brasil, penso eu, que ten por diante un presente, que é un presente continuo, que vai seguir adiante, é ben sexa co samba ou coa bossa nova ou co globo e as telenovelas, dun modo ou de outro está a criar cultura contemporánea de distintas maneiras, claro. Seguro que dixen cousas erradas e malas. De forma alguna. Você como chama? Ele já estava vendo a hora, eu sou testemunha. Eu queria, na verdade, fazer a pergunta a partir do que disse o João Almino, que disse que é preciso fazer um diálogo que seja uma universalização a partir do local. E eu acho que essa é uma questão que a gente tem falado desde o início desse encontro, né? Que é a grande pergunta que eu sempre me faço, que já conversamos um pouco sobre isso, e que eu queria perguntar para vocês, na verdade, para quem quiser responder. De que maneira é possível fazer essa universalização a partir de uma literatura brasileira que vá além dos estereótipos? Porque a gente também falou muito do estereótipo. E eu acho que todo mundo aqui tem também a sensação de que a literatura brasileira só, ou quase sempre só, chega através do estereótipo. E já que a gente está falando tanto de literatura contemporânea, eu acho que, em teoria, a gente já ultrapassou isso há décadas, mas talvez a gente não tenha a visibilidade que deveria ter dessa literatura que é contemporânea, que é híbrida, ou que é pós-moderna, ou que rótulo você quiser usar, que foi falado tanto hoje, por exemplo, na mesa anterior. Então, a pergunta é mais ou menos, tanto em sentido mercadológico, ou seja, que atitudes ou que iniciativas culturais podiam ser feitas, e a sentido literário também, ou seja, como dar mais visibilidade a uma literatura contemporânea não estereotipada. Bom, eu pediria, começando pelo Manuel Bragado, que comentasse a pergunta. Eu proponho eles que consultem o listado dos livros máis vendidos
de ficción no Brasil esta semana. E que comparen esa lista logo cos máis vendidos nos Estados Unidos, no Reino Unido ou en España. E comprobarán que son moi semellantes. E isto debido a intervención de Suso de Toro é moi oportuna a que hoxe no sector editorial en Brasil nesos ámbitos que son os máis poderosos está absolutamente internacionalizado con datos máis concretos, é dicir, o grupo Prisa é o propietario de boa parte das editoras, bueno, como a Editora Moderna, por exemplo, que ten moita presencia no Brasil, ¿no? E son os mesmos grupos que venden, por exemplo, a Stephanie Meyer e a triloxía do Crepúsculo, que ten o mesmo suceso no Río que probablemente teña aquí en Compostela, ¿no? Entón, eu creo que a transferencia o ese diálogo establecese, dende o meu punto de vista, dende o ámbito da globalización da cultura estadounidense. Eu digo fundamentalmente por dúas razóns, porque eles son en este momento os que controlan a distribución dos contidos culturais, sobre todo no ámbito digital no mundo. E isto é algo que probablemente a distribución digital acentuará nun futuro inmediato. É dicir, hoxe, esta semana, a grande noticia da Feira Internacional de Frankfurt foi a derrota sen paliativos dos modelos de distribución digital europeos que se resistían os Estados Unidos. E isto é unha noticia dunha importancia para a creación literaria extraordinaria. É dicir, hoxe, a distribución dos contidos digitais está en mans de tres grupos estadounidenses moi poderosos: Amazon, Apple e Google. Eu poñolles non un punto de alarma a esta situación. Ustedes saben que isto é un iPad, é un aparato licenciado por unha multinacional norteamericana que non necesita publicidade, que os seus propios usuarios, como todos ben coñecen, pois somos os que publicitamos. Dentro destos aparatos que se distribuyen pois contidos como libros, revistas deste tipo, non entra a pornografía, que é un dos grandes negocios hoxe da distribución digital e mesmo da distribución de periódicos impresos. Pero en España hai unha revista que moitos de vosés oirían en algún momento falar, que se chama Revista Interview, que é unha revista que desde hai 35 anos publica todas as semanas Mulleres Espidas. Apple non autoriza a distribución da revista Interview por medio da súa cal. E é unha revista en España, é o magazine máis popular. Iso é un elemento de enorme preocupación, porque quen vai a distribuir o contido tamén vai a afectar o contido. É dicir, sería inxenuo que pensásemos que non importa que o contido sexa distribuído dunha forma ou de outra forma, ou que teña unha cadea de valor ou outra. É dicir, a mín isto é un dos temas que cando falamos de proxección de cada unha das literaturas me parece moi importante. Despois tamén me parece moi importante o papel que teñan as políticas públicas, os estados. Por iso, antes lle decía que Brasil sexa país convidado en Frankfurt dentro de 2 anos ten unha enorme importancia. É dicir, son as Olimpiadas son os Xogos Olímpicos que ten Brasil e que debe de preparar o mellor posible nos próximos 2 anos. É dicir, terá, porque son a oportunidade de conseguir traduccións para os seus clásicos, terá a oportunidade de traducir os seus poetas, porque claro, non son igualmente traducidos os poetas que os narradores, como vostedes ben saben. Ou
terá a oportunidade de que a súa cultura máis alternativa, aquela, digamos, que queda fora da distribución dos poderes estadounidenses, pois teña capacidade de emerxer. A mí o que me preocupa moito, moito en este momento é o tema da distribución. Porque se quedamos en mans de unha distribución moi reducida, probablemente isto pode ter efectos sobre a creación. Obrigado. Antonio, você gostaria de fazer um comentário? Não, eu acredito um pouco que decía Bragado. Não? Realmente acho que nós nos encontramos, falei ao começo da minha pequena intervenção, justamente ante um mundo totalmente novo, não? Que é o livro digital e a distribuição digital. Que decía, não é tanto o problema de trazer livros, nem o livro de papel. O papel vai aparecer como uma matéria sucedânea. Alguém que quer ler em papel vai imprimir e pronto. Acho que sempre concordo plenamente que quem mantém o poder é quem distribui os livros, né? Agora, por outra parte, o João Almino falava de uma universalidade, né, ligada à terra de algum lugar, né? Eu acho que da mesma forma que tem na economia esses tiburões, né, que estão fazendo dinheiro, pegando dinheiro de um lado ao outro e fazendo tipo, também há reações, né, como os indignados. Igual que tem, vai ter essas grandes distribuidoras que vão controlar, né, o que se diz e quem são os autores que vão ser lidos, eu estou certo que justamente através desses meios de comunicação vão também surgir polos diferentes. Os indignados culturais, né? Esses indignados culturais vão generar pequenos blocos ou pequenas matérias, pequenas formas de trabalhar para escutar o que o ser humano está procurando sempre, que é a voz autêntica, né? Não a voz do best-seller, não, a voz que fala diretamente para você e que qualquer lugar que essa voz apareça vai ter um eco determinado. Eu não acho que nem sou catastrofista, nem tampouco acho que vamos chegar a um mundo maravilhoso, não? Vai ser um mundo como sempre foi, não é? Com claroscuros e com luzes e sombras. Estou totalmente certo disso, mas também estou totalmente certo que nem vão ganhar os distribuidores americanos, não é? En esa briga, ni tampoco os tiburones económicos. Totalmente cierto que va a haber las dos opciones también. Obrigado. Marcos, ¿se gostaria de hacer algo? João, acho que você precisa, né? Porque você provocou a questão. Vou fazer alguns comentários sobre vários dos que eu ouvi rapidamente. Um tem a ver com as políticas públicas e muito especificamente, por exemplo, a experiência aqui da Espanha dos Institutos Cervantes, que poderiam servir de modelo, digamos, inclusive para o Brasil, né? E eu acho que foi, acho que foi o Claudinei que mencionou ontem, lembrou, digamos, uma ideia, ou foi o Felipe, eu acho, foi o Felipe que lembrou que existe no Brasil um projeto antigo do chamado Instituto Machado de Assis, que não foi levado adiante até hoje, mas de vez em quando ressuscita, enfim, se discute um pouco esse assunto. O que me ocorreria dizer a propósito disso, sobretudo ouvindo hoje de manhã uma escritora galega que foi introduzida um pouco ao Brasil por um escritor que hoje em dia é pouco considerado, né? E por um livro que é aquele Meu Pé de Laranja Lima, me ocorreu pensar o seguinte, que, na verdade, para que esses institutos funcionassem, nós precisaríamos de ter um atrativo no exterior que desse sustentabilidade a esses institutos, semelhante ao atrativo que tem, por exemplo, os Institutos Cervantes. No caso dos Institutos Cervantes, qual é o atrativo? É o estudo da língua espanhola. Existe uma quantidade grande de pessoas que querem estudar a língua espanhola. Então, é por isso que o maior número de institutos Cervantes que existe no mundo está no Brasil. Porque existe uma população enorme de pessoas interessadas em estudar espanhol no Brasil. Ora, se nós replicássemos esse modelo no exterior, eu acho que não conseguiríamos o mesmo êxito. A não ser que houvesse um investimento realmente maciço do Estado em recursos. O governo espanhol não coloca tanto dinheiro assim nos institutos Cervantes, assim como o governo francês não coloca nas alianças francesas. Eles dependem, sobretudo, no ensino da língua.
Nós não conseguiríamos isso. No nosso caso, então, talvez a gente devesse partir para outras entradas, por exemplo, a da música. Né? Hoje foi mencionado aqui que uma das aproximações à cultura brasileira, inclusive à literatura, é através da música. Então, quem sabe nós criássemos institutos em que nós ensinássemos música brasileira, bossa nova, ou capoeira, é outra entrada importante para a cultura brasileira. Aliás, por exemplo, no caso da música, é bom lembrar que algo que nós conseguimos, em termos de repercussão da música brasileira no exterior, veio através, às vezes, de iniciativas públicas. Por exemplo, a bossa nova. Claro, nós tínhamos que ter o produto antes, tínhamos que ter uma excelente qualidade de música no Brasil. Mas o concerto do Carnegie Hall foi uma coisa que foi discutida a nível oficial, foi, na verdade, uma iniciativa do Itamaraty na época, enfim, e o concerto foi uma coisa importante para o início da Bossa Nova. Enfim, isso sobre a questão dos institutos era o que eu tinha a dizer. Um outro comentário breve que eu queria fazer é em relação a importância da política aí, digamos com um P maiúsculo, e da situação política dos países, a relação disso com a possibilidade de difusão das culturas e muito especialmente das literaturas. Hoje foi mencionado o exemplo da dificuldade do diálogo literário entre o Brasil e a Argentina, num determinado momento, precisamente por causa das ditaduras políticas no Brasil e na Argentina. Eu lembraria o exemplo de Portugal. No caso de Portugal, que eu estudei mais de perto, houve um momento em que o espaço literário era praticamente o mesmo. Ou seja, por exemplo, entre 1880 e 1915, os brasileiros e portugueses conhecidos publicavam nas mesmas revistas literárias. E não eram identificados propriamente como brasileiros ou como portugueses. Esse diálogo era muito fluido. A partir de 1915, ele se tornou um pouco mais difícil, por causa do modernismo, tanto em Portugal quanto no Brasil, mas muito especialmente no Brasil. Apesar disso, havia um diálogo pessoal, digamos, entre escritores brasileiros e portugueses, e o contato ainda foi relativamente estreito, até por razões familiares, né? Cecília Meirelles, casada com um português, e assim por diante. Até que chega um momento, a partir de 1964, em que nós temos a ditadura do Salazar em Portugal e nós temos a ditadura militar no Brasil. Aí há um corte violento realmente do diálogo. Não há mais diálogo nenhum. Ele se interrompe completamente e só começa a ser recuperado muito recentemente. Então, esse contexto político mais geral é importante também para esse diálogo. Um comentário en passant ao do Márcio sobre o fato de que os contratos em língua espanhola, aqui na Espanha, são contratos que exigem que o livro seja exclusivo. Que haja exclusividade, né, para a língua espanhola como um todo. Só queria acrescentar esse comentário, Márcio, que não é na Espanha, não é um problema da Espanha. Quer dizer, se você publicar no México, se você publicar na Argentina, também ocorrerá a mesma coisa. Então, fica restrito, basicamente. Não? Eso é porque os editores e os axentes así o queren, pero pode non ser así. Uh-huh. Es decir, Gabriel García Márquez ten un editor para Colombia, ten un editor para España, ten un editor para México e outro para Argentina. Ou seja, os escritores devem batalhar, não é? Sim, os escritores têm também que defender o seu território, porque no âmbito da propriedade intelectual, da edição impressa, outra coisa diferente está no conteúdo digital, que agora, precisamente, Amazon, Google e Apple querem direitos mundiais para que não haja mercados nacionais a nível, digamos, da indústria do livro. Os contratos padrão vão nessa linha, mas estão muito importantes os escritores ficarem atentos a essa possibilidade de separar um pouco, né, os universos. Mas eu queria fazer ainda só um último comentário, porque eu achei muito importante a pergunta que foi feita em relação a evitar os estereótipos, né? Quer dizer, evitar os estereótipos. Eu, na verdade, concordo em número e grau
né, com o seu, com o seu, a sua observação de que, na verdade, muitas vezes, o que se torna mais visível de uma cultura na outra são justamente os estereótipos. É a maneira mais fácil, digamos, né, de uma obra de arte circular. Ufa. E eu, na verdade, já ouvi isso, inclusive, de editores em encontros, dizer, não, é muito mais fácil para mim eu publicar um livro brasileiro que fique muito claro o que é o Brasil, enfim, um pouco nessa linha. No fundo, quase dizendo, olha, eu preciso do estereótipo, porque senão ninguém vai comprar o seu livro. Agora, o que eu acho é que, apesar disso ser verdade, né, eu não diria que não, os criadores literários, aqueles que estão na universidade, procurando dar visibilidade àquilo que realmente importa numa outra cultura, devem, obviamente, se bater contra essa ideia. No Brasil, nós temos, inclusive, a melhor das tradições contra os estereótipos, que é a tradição do Machado de Assis, daquele famoso ensaio, né, O Instinto da Nacionalidade, que dizia que o que importa, na verdade, é aquele sentimento interior que o escritor deve ter. Dá o exemplo do Shakespeare, né? Shakespeare é o poeta inglês por excelência e está escrevendo muitas vezes sobre a Itália, sobre a Dinamarca, etc. Então, na verdade, não importa o tema, né? Não importa efetivamente a cor local, quer dizer, o que importa é, na verdade, a liberdade de criação. Eu diria o seguinte, não existe para um escritor, para um criador, o nacional a priori. Eu, como brasileiro, não devo trabalhar com a ideia do Brasil a priori. O Brasil pode existir como resultado do processo, ou para o analista, ou para o crítico. Para o criador, não. Para o criador, ele só precisa de uma coisa, liberdade, só. Liberdade de criação. Bom, nós temos só mais 5 minutos e eu vou passar primeiro para o Fato e depois para o Léo e vou pedir que tenham brevidade. Eu dou 2 segundos para o Luiz Rufato e... Fato. Não, eu só queria discordar carinhosamente de uma questão só que o João Almino falou, que da retomada do diálogo do Brasil com Portugal no âmbito da literatura, que não existe. Do diálogo do Brasil com Portugal no âmbito da literatura, que simplesmente não existe diálogo. Não existe, inclusive porque no Brasil é obrigatório estudar-se literatura portuguesa. E não só estudar literatura portuguesa, como estudar literatura portuguesa desde do início até a literatura contemporânea. O Brasil estuda a literatura contemporânea portuguesa, incluindo a literatura africana de expressão portuguesa. E Portugal não existe isso, em primeiro lugar. Eles desconhecem olimpicamente a literatura brasileira e mais ainda a contemporânea, então nem se fala. Segundo, que há uma má vontade tão grande que no Brasil as editoras brasileiras publicam os originais portugueses em português do Portugal. E em algumas editoras há uma exigência de tradução do português do Brasil para o português de Portugal. E terceiro ponto, a má consciência portuguesa em relação à África, ao que eles fizeram na África, enfim, faz com que qualquer coisa que aconteça no âmbito da política africana, por exemplo, política dos países africanos, eu presenciei isso, por exemplo, caiu o ministro da Pesca da Guiné-Bissau, é muito mais importante do que uma mudança na política cambial brasileira. Então, eu só queria dizer, ou seja, há um problema seríssimo que nós teríamos que enfrentar em algum momento, nós, que eu digo, Brasil, Portugal e os países de língua africana, tanto que uma coisa que o senhor estava falando aqui, e eu estava pensando sobre isso, que é a questão da língua, que é uma guerra que existe em Portugal em relação ao acordo ortográfico, que no Brasil ninguém fala sobre isso. Em Portugal, existem livros e mais livros e mais livros para discutir o acordo ortográfico. Imagina, nós não estamos preocupados com isso. Então, só queria só assentar isso assim. Esse diálogo que foi interrompido não foi retomado. Mas assim, é um pouco, claro, o Fato, você está certíssimo. Eu me lembro de uma espécie de um quiz que a televisão portuguesa RTP fazia, assim, como se diz tal palavra? Aí vinha um quiz. Aí a pessoa falava errado e vinha um certo. Aí dizia, este é o certo, mas no Brasil se fala...